Oi, meu nome é Flávia. Então, assim, desde pequena, eu sou apaixonada pela técnica da aquarela. Eu olhava os trabalhos, eu pensava assim, nossa, algum dia eu quero aprender essa técnica, né? E a internet possibilitou que eu aprendesse, né? Iniciasse, desse aquele primeiro passo. Mas mesmo assim, eu senti falta de ter um curso com metodologia, um passo a passo, com os fundamentos, né? Foi aí que eu busquei o curso, pela internet. Encontrei o curso da Silvia. O que me fez assim optar pelo curso dela foi que eu, além, né, de eu ver do currículo dela, né, do estilo de pintura, eu também percebia nela assim um amor pelas artes, a arte assim como quase um estilo de vida, né? E ela, assim, né? Ela conseguiu viver de arte, trabalhando com aquarela. E era um sonho meu também. E hoje eu trabalho com aquarela infantil. Então, toda a preparação para pintar, a preparação do nosso estado de espírito mesmo, né? Então, os exercícios de soltura de mão, de respiração. E, assim, de entender que a aquarela, ela tem essa delicadeza, né? Então a gente precisa ter essa fluidez na hora de pintura, de pintar. E isso tudo eu aprendi, né, e desenvolvi assistindo os cursos da Silvia. Então os exercícios eu fiz alguns propostos por ela e outros exercícios mais na prática mesmo. Então esse aqui, ó, foi o exercício que ela propôs, né? Eu fiz até com um balão. Aí, esse outro aqui. E esse outro aqui. Essa aquarela, ela me possibilita, né, assim, me expressar. Então, eu achei, uma forma de me expressar. Então, a aquarela, ela tem essa delicadeza, tem a sutileza, ela tem o tempo de espera. Tem que esperar secar uma camada para pintar outra, para aparecer a transparência da outra. Então, todos esses elementos fazem com que a gente respire, né? E faça um trabalho que venha de dentro para fora, né? Seja a expressão nossa para o mundo. E é isso que eu acho que é a maior beleza da aquarela.